O de Card TV é bom, funciona, vale a pena Pena. Eu sei que tem gente que tem dúvidas se o Gold Card TV é realmente um bom investimento. E olha, eu tô aqui pra te dizer que vale a pena demais. Aqui em casa, meu esposo a gente tinha acesso, né? É Netflix, Prime Video, vários stream aí, outros que eu não sei nem falar o nome direito. Mas a gente tinha várias assinaturas e a gente não usa todas de uma única vez. A gente tem um tempo limitado para assistir TV todos os dias no finalzinho da noite. Noite, e ficava pagando esse monte de assinaturas, sendo que a gente não usa, né? Não usa todas, até que aconteceu um negócio que deixou a gente com muita raiva, que foi a Netflix limitar a quantidade de casas que você pode usar. A gente usava a Netflix do, dos meus sogros, ele mora em outro estado e aí a gente perdeu o acesso. E ao invés da gente realmente ir atrás de adquirir a Netflix de novo, a gente viu falar do Gold Card TV e a gente falou: não, agora é a hora da gente ver se esse negócio é bom mesmo. Por quê? Porque é um monte de filme, de série, de canais, um monte de coisa. Só que ao invés de você pagar uma assinatura, você paga ali apenas um valor, uma única vez e aí você já tem acesso. Não precisa de antena, você apenas recebe ali a sua chave e você já consegue instalar nos, na sua televisão, no seu celular, no seu tablet. Aqui em casa a gente tem na televisão e no tablet. Então, você consegue aí pela chave conseguir o acesso. Você tem sete dias de garantir isso deixar a gente também bem tranquilo, bem seguro na hora de fazer o teste. E olha, vale a pena demais, tá? Se você tá querendo cortar esses gastos aí com TV paga por assinatura, cortar gastos com muitos streams e concentrar tudo em um único lugar que vai valer a pena para você, e vai ter aí filmes e séries e novelas e canais de mais diversos que você imaginar, dos mais atualizados, o Gold Card TV Compensa demais, não pense duas vezes, tá? Eu te garanto que você vai economizar muito cancelando essas outras assinaturas, igual a gente fez aqui, e ficando só com a Gold Card TV. Então, se você quiser ficar com as outras assinaturas, tudo bem. Mas que a Gold Card TV compensa, muito mais compensa, viu? E a gente, pelo menos aqui em casa, o dinheiro não tá sobrando. Então. Ter, um, ter tudo em um lugar só pra gente valeu muito, muito a pena, e é por isso que eu recomendo. Já recomendei pra minha mãe e meu padrasto fazerem a assinatura deles lá na casa deles, porque pra gente tá dando muito certo. Então, se você gosta aí de assistir futebol, se você gosta de assistir novela, filmes, séries, é também canais infantis, canais adultos, tem tudo isso, tudo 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 mesmo vale a pena demais eu super recomendo como eu mencionei não precisa de instalador não precisa de antena você precisa de uma boa conexão na internet fora isso seu gold card vai funcionar belezinha cada gold card equivale a dois acessos aqui em casa a gente só tem dois que é para tv e para o tablet mas se você quiser por exemplo adquirir compartilhado se eu tivesse pensado nisso antes poderia ter adquirido para minha casa e para casa da minha mãe é super possível também vale muito a pena Tá? Se você quiser chamar alguém para rachar, vale a pena demais, demais mesmo. O site oficial onde eu adquiri o meu, original, tudo bonitinho que eu recebi certinho no meu e-mail. Tá na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado, adquirindo por lá, você tem certeza que é o Gold Card original. Qualquer dúvida, também eu tô à disposição. É isso, obrigada por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo.